Era manhã de domingo, quando a orquestra angelical, em plenos pulmões, entoava o aviso. Era um evento bem importante do Divino Infinito. Um jogo de futebol com estrelas de primeira grandeza. Tinha anjo, arcanjo, querubim, até São Pedro, São José, enfim. Imagine todo santo que via à mente. Mas o que todos tinham certeza é de que a Santíssima Trindade também estaria presente. Para que tudo saísse perfeito, o empenho foi redobrado. Ajeitaram um troféu e retocaram as linhas do gramado. A bola já estava cheia e a torcida se acomodava quando o Santos Expedito, por demais atento, notou uma coisa errada. Uma das equipes havia ficado incompleta. Tinha um jogador a menos naquela lista seleta. São Tomé aparteou, inconformado, esbravejou. Confira de novo 1 a 1. Não é possível que alguém faltou. Mas de fato a contagem foi feita e, já temendo atraso, a santaiada murmurou: tem que começar logo, foi tudo muito bem organizado. Antes que a torcida se revoltasse, Gabriel, que era o árbitro, ratificou o que já havia sido averiguado. De fato, faltava um jogador e logo ficou preocupado. Salomão, que era muito sábio, isso é até pleonasmo dizer, ele era técnico de uma das equipes e logo pensou no que fazer. Com tamanha sabedoria, presente que de Deus ele veio receber, imagina esquema tático, seria difícil perder. Mas ser um centroavante no banco e já temendo que seu planejamento fosse pelos ares, ele não titubeou e ordenou: tragam para mim o Soares. Sua inteligência ninguém nunca questionou. E todos do time sabiam que a ideia era providencial. Mas como explicar para a família que era um plano celestial? Soares não era apenas um goleador, artilheiro, coisa e tal. Viveu uma espécie de sacerdócio. E ele tinha de Deus o aval. Também um negão abençoado, esse varão de respeito, deixava até a vida de lado para ajudar qualquer sujeito. No céu todos sabiam a enorme falta que ele iria fazer. Mas o próprio Soares pregava, de maneira costumeira, que essa vida terrena é passageira, que o paraíso eterno é o que precisávamos compreender. Por isso veio a convocação. Soares já estava pronto e era certa a salvação. O Bugrão já estava preparado. E o seu maior desejo era ter sua família inteira no paraíso ao seu lado. Mas escolha requer abdicação. E para que Ana, Rafaela e Raíssa conseguissem a salvação, era preciso sair debaixo das asas dele e se fortalecerem unidas em perfeita comunhão. E assim aconteceu. Mas aquele homem era tão bom, tinha uma força sem moderação, que foi preciso 3 tentativas para parar aquele coração. E aí foi aquele alvoroço. Soares foi chegando no céu, ainda meio perdido. Bota a camisa aí, seu moço, o uniforme já está ali ungido. Já sabendo da obrigação, Soares ajeitou o meião, fez o sinal da cruz e foi cumprir sua missão. E se fosse comparar como se o último gol do centroavante fosse um passaporte para ele descansar, com certeza aqui na terra todos nós torceríamos para o juiz anular. Mas como explicar para o negão que não era para ele fazer o seu? Ele era predestinado desde que nasceu. No esquema de Salomão, ele tinha em cada ponta 2 atacantes ligeiros. Aí ficou mamão com açúcar. Da esquerda não chegava a ser um Jairo Lenze, mas lembrava bem aquele time carvoeiro. E aí deu já esperado. 1 a 0 o resultado. Vitória do time de Salomão, gol de cabeça do Bugrão. E como de costume, Soares fez uma multidão delirar. A Santíssima Trindade ficou satisfeita e com Soares foi falar: sempre acreditamos em você e sabíamos que logo você iria chegar. E como forma de gratidão pelo seu gol e pela sua chegada, diga uma mensagem que para sua família ela será enviada. Surpreso, Soares falou: vixe, filho, por essa eu não esperava, mas peça calma à minha família e diga que logo a gente vai se encontrar. A caminhada é difícil, mas a vitória vai chegar. Confie em tudo que eu fiz para deixar tudo encaminhado. E elas precisavam passar por isso, não sai nada fora do planejado. Aqui a morada é eterna e é isso que importa. Por isso, diga a Ana e as minhas meninas que quando elas chegarem, eu vou estar na porta. O centroavante Soares